Eu sou o amanhã. Muita gente ainda vive como se eu nunca fosse chegar. Mas o amanhã sempre chega. Quer um conselho? Faça planos. Pense no seu amanhã. Eu te garanto. Vou estar tão preparado para você quanto você estiver preparado para mim. Já pensou em mim hoje? Já decidiu que amanhã você quer ter? Plano de Previdência Brasil Prev do Banco do Brasil. Quem planeja, faz. Olá, a Brasil Prev, cumprindo a sua missão de trazer informações para os seus clientes e para os seus usuários e fãs e seguidores das suas redes sociais, tenho o prazer de trazer uma palestra chamada Oceano Prateado. E quem vai fazer essa palestra para a gente é a Juliana Aquaroni. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Juliana Aquaroni é fundadora do Mercado Sênior e é especialista em mercado de longevidade. Há algum tempo atrás, há 20 anos atrás, Juliana, eu diria que eu não teria o menor interesse, acho que essa idade nunca chegaria para mim, e hoje eu acho que amanhã vai chegar. Uhum. Seja muito bem-vinda, por favor. Muito obrigada, Pedro. É um prazer estar aqui compartilhando um pouco de conteúdo sobre todos os aspectos que envolvem essa revolução que nós estamos vivendo hoje no Brasil, que é a revolução da longevidade. Quando falamos sobre o envelhecimento e sobre o envelhecimento populacional como um todo, é importante a gente observar que os aspectos que estão envolvidos nesse processo não são puramente demográficos, né? Tem muitos outros aspectos envolvidos nisso e é exatamente por isso que nós temos trocado bastante aí com a Brasil Prev, que aspectos são esses, e estamos muito contentes, muito satisfeitos com o convite de poder compartilhar isso hoje também com os fãs e o pessoal que está acompanhando aí pelas redes sociais. Então, o nosso tema hoje é a revolução da longevidade, e nós vamos falar disso e tratar desse tema a partir de uma perspectiva um pouco mais abrangente, entendendo que a longevidade não é só uma questão de idade, mas sim uma profunda transformação social. Empieza algo nuevo. Então, acho que esse vídeo ajuda a gente, Pedro, e a todos os espectadores a refletir sobre a questão da longevidade como um fenômeno que não é só demográfico, mas que tem uma série de outros aspectos, né? Então, o convite que eu quero fazer para vocês hoje é que a gente possa olhar para esse tema com novas perspectivas, não é? Com a perspectiva demográfica, claro, que é uma perspectiva muito importante para isso, mas também com a perspectiva econômica, com a perspectiva cultural, quais são os significados
E como é que se manifesta aí do ponto de vista cultural as etapas mais avançadas da vida? E aí acho que o vídeo que nós acabamos de ver ajuda a gente a identificar um pouco essas mudanças e tratar de uma questão muito importante quando falamos de envelhecimento, que é a questão da criação e da manutenção de estereótipos, né, de visões pré-estabelecidas sobre esse processo da vida. Então, esses são os principais aspectos aí que nós vamos compartilhar hoje. Vamos começar com o aspecto demográfico. Nós temos, normalmente, falamos aí da estrutura etária, né, da população através do que a gente conhece como pirâmide demográfica. E por que que é pirâmide? Porque a base costumava ser muito mais ampla do que o topo, né? O formato aí, quando a gente observa a importância de cada uma das faixas etárias para a formação da população, tanto no mundo quanto no Brasil, é o formato de uma pirâmide, porque a gente estava acostumado a ter muito mais crianças e jovens do que pessoas mais velhas. Então, esse é o formato das pirâmides aí do mundo e do Brasil lá nos anos 80. O que acontece é que nesses últimos 25 anos, essa pirâmide foi mudando de formato. E se nós observamos aqui na parte branca aí da tela, a gente vê que o Brasil mudou de formato mais rápido, de uma maneira mais intensa do que a média global. A nossa pirâmide já não é mais uma pirâmide, a gente já tem menos crianças do que adultos no Brasil. E quando a gente observa as perspectivas traçadas aí mundialmente para a evolução desse quadro da divisão aí das faixas etárias para o total da população, a gente percebe que a tendência ou a expectativa é que esse quadro se intensifique ainda mais e que nos próximos 25 anos, aí até 2050, esse formato fique ainda mais diferente, né, do formato de pirâmide, com uma população que tem mais pessoas em idades mais avançadas e mais velhos do que adultos e jovens no Brasil, de novo, de uma forma mais intensa do que na média mundial. De onde vem essa mudança, né? Quais que são os componentes que fazem com que essa pirâmide mude de característica de uma forma tão acelerada, né? Nós vimos aí dados de 1980, depois de 2015 e aí 2050. Então, nós estamos falando aí de um período que não é tão longo de tempo para ter uma transformação tão importante na estrutura etária da população do Brasil. Quais são os componentes dessa pirâmide? Principalmente dois componentes, né? Aqui o que a gente está vendo são os dados de expectativa de vida ao nascer, ou seja, quantos anos se espera viver ao nascer para a média da população, e o número de filhos por mulher, que a gente observa pelo gráfico que caiu de uma maneira muito brutal no Brasil, né? Lá nos anos 60, as mulheres tinham em média 6 filhos. Nos anos 90, essa média caiu para menos de 3. E hoje, a média no Brasil é menos de 2 filhos por mulher. Isso significa que os casais, basicamente, já não estão mais nem se repondo, não é? Nós temos menos de 2 filhos por mulher, o que significa que a população tende a começar a diminuir. E a perspectiva aí, que nós temos para o Brasil é que isso aconteça a partir de 2030, ou seja, falta bem pouco tempo para isso acontecer. E, por outro lado, nós temos também nessa mesma análise a expectativa de vida ao nascer, né? Saímos aí de 54 anos lá nos anos 60, passamos para 65 nos anos 90 e hoje temos uma expectativa média de 75 anos. Então, essas são as duas, os dois motores aí que fazem com que a pirâmide etária mude de formato, porque a gente tem menos gente entrando na base e a gente tem mais gente vivendo muito mais tempo, então o topo da pirâmide vai engordando aí com o passar do tempo. Numa outra perspectiva, aqui a gente está juntando então os grupos etários de 55 anos e mais, 25 a 54 anos e 0 a 24 anos, e aqui a gente tem uma perspectiva então aí em intervalos de 15 anos, né, de 2015 a 2030 e assim por diante. A gente vê que hoje no Brasil já somos 36 milhões de pessoas acima de 55 anos
e que essa participação vai aumentando de uma maneira muito intensa nos próximos anos, enquanto que o grupo de idade mediana, aí, de 25 a 54, começa a encolher e o grupo mais jovem, até 24 anos, encolhe proporcionalmente numa velocidade bem maior. Então, a gente tem uma mudança muito significativa na formação etária, na formação demográfica da população do Brasil. Fazendo um outro olhar para esses dados, né, pensando mais no curto prazo, aqui a gente está vendo que até 2025, a gente tem mais 13 milhões de pessoas entrando nessa base de população que está aí acima dos 55 anos. Então, isso nos ajuda a começar a entender que aquela formação da pirâmide que a gente viu lá no início tem uma mudança que é um fenômeno global, está acontecendo no mundo inteiro, mas no Brasil está acontecendo de uma forma muito mais acelerada do que em outros países. No comparativo que nós temos aqui com base em dados globais, a gente pode perceber que o Brasil dobrou a população mais velha em 20 anos. Isso demorou em torno de 60 a 70 anos para acontecer em países como Estados Unidos e Canadá, por exemplo. Na França, levou 100 anos para acontecer. Então, o Brasil é um país que historicamente é conhecido como um país jovem e que envelheceu muito rápido comparativamente a outros países do mundo. Por isso, muitas vezes, a gente não se dá conta dessa mudança, porque é uma mudança bastante intensa e também bastante rápida no Brasil. Então, para encerrar esse ponto aí da questão demográfica, eu acho que a grande mensagem que eu queria compartilhar é que essa revolução, ela é aqui agora, não é uma tendência para acontecer daqui a 50 ou 60 anos. É claro que esse fenômeno vai se intensificar, justamente por causa da taxa de natalidade e do aumento, felizmente, do aumento da expectativa de vida ao nascer. Esse fenômeno vem se intensificando no mundo inteiro, mas no Brasil a gente tem uma virada muito rápida e ela já é realidade, né? Então, quando o Pedro falou lá no início, imagino que vai acontecer amanhã, na verdade já está acontecendo no Brasil, a virada demográfica já é uma realidade para o nosso país. Um segundo aspecto que é importante para que a gente possa adicionar outras perspectivas para esse fenômeno é o aspecto econômico. Muitas vezes a gente pensa no envelhecimento populacional e ouve falar disso na grande mídia como um grande fardo social, não é? Porque se as pessoas vão envelhecer, vai ter menos jovens trabalhando. A gente tem todo o debate público aí acontecendo em função dos programas de previdência pública. Então, muitas vezes, a única perspectiva que nos toca é a ideia de que o envelhecimento, do ponto de vista econômico, é um grande problema. E, na verdade, existe uma outra perspectiva possível para isso, que é a gente entender a revolução da longevidade como o nascimento de uma nova economia no mundo. Na verdade, essa economia já tem nome, ela se chama a economia da longevidade. E esse é um tema que já vem sendo estudado mundialmente, já existem estudiosos se dedicando a isso aqui no Brasil também, e é uma estimativa de potencial de consumo, por exemplo, da ordem de 15 trilhões de dólares globalmente. No Brasil já há estimativas de que a população acima de 50 anos movimente na economia em torno de 1,6 trilhões de dólares. E o que é isso, né? A gente está falando de novos setores que vão surgindo em função das demandas e das necessidades que se criam para viver essa nova fase da vida que se abre para nós. Que setores movimentam essa economia? O setor de moradia, quer dizer, aquela residência que foi construída para uma família de 4 pessoas e que a partir de um momento os filhos foram embora, ficou só o casal ou ficou só o marido ou só a mulher. Essa é uma casa que vai ser reformulada, que eventualmente vai se transformar numa casa menor, precisa ser uma casa mais segura. Tudo isso faz com que se movimente recursos econômicos e se movimentem ofertas para atender e suprir essas necessidades e essas demandas que aparecem. E talvez, com certeza, por mais tempo, né? Porque a expectativa de vida está crescendo, a cada ano você tem uma expectativa maior, então essas oportunidades surgem,
e surgem por mais tempo também. Sem dúvida. E um aspecto que é importante é que também não... Nós vamos falar um pouquinho disso, mas também não quer dizer que a partir do momento que eu sou considerado idoso, né, fiz 60 anos, as minhas necessidades vão ficar estáveis para o resto da vida. A gente tem um processo de mudança muito grande acontecendo nos ciclos de vida mais avançados, da mesma forma que em todos os outros. Então, essas necessidades também não são estáveis, elas também mudam e também permitem que a economia se movimente em torno dessas necessidades. O setor de saúde, por exemplo, é um outro setor que se movimenta, claro, muito fortemente em função disso. E aqui nós não estamos falando só... quer dizer, existe aí toda uma necessidade importante do ponto de vista da prevenção. Então, novos serviços, novos medicamentos, novas tecnologias para garantir a prevenção, o monitoramento dos marcadores aí de saúde. Tem todo um universo de novos serviços e novos produtos que são criados e que, portanto, movimentam a economia em função desse fenômeno. O setor de turismo, acho que é um que muito rapidamente se desenvolveu no Brasil com ofertas específicas para esse público, então talvez fique um pouco mais familiar a gente pensar nisso. Mas o setor de bem-estar, o próprio empreendedorismo, é uma área que vem crescendo muito entre as pessoas acima de 60 anos no Brasil. Serviços de educação, as pessoas estão voltando a se educar, a estudar para começar uma nova carreira. Então é todo um conjunto aí de atividades econômicas que se estrutura em função dessa revolução. E também é importante a gente pensar do ponto de vista econômico, de que as pessoas também, quando fazem 60 anos, elas não necessariamente vão se aposentar e vão para casa ficar inativas, né? No Brasil, a gente tem 30% das pessoas acima de 60 anos que têm algum tipo de ocupação remunerada, que estão trabalhando, portanto. Entre os homens, isso é bem mais significativo, né? Estamos falando aí de 42%. E as mulheres que entraram mais tarde no mercado de trabalho, hoje representam 18% dessa população. Mas esse também é um número que tende a crescer bastante, porque justamente a população que começa a envelhecer agora já é uma população em que a posição e a participação da mulher no mercado de trabalho é maior e mais comum. Um outro aspecto importante do ponto de vista econômico é a ideia de como é que se configuram, quais são os arranjos familiares, como é que se configuram os lares onde essas pessoas vivem. Isso tem uma implicação muito direta na maneira como essas pessoas organizam as suas vidas, inclusive financeiras, quais são os tipos de necessidades que esse domicílio tem, que tipos de produtos são consumidos, qual que é o estilo de vida dessas famílias, né? E o que a gente observa no Brasil é que esses arranjos familiares, quando observamos o grupo da população acima de 60 anos, eles vêm mudando também muito rapidamente. Na última pesquisa aí nacional por amostra de domicílios, que é feita pelo IBGE, que está disponível, de 2014, nós temos 43% das pessoas acima de 60 anos no Brasil morando em domicílios que tem só uma pessoa ou só um casal. Isso significa que é o que a gente está muitas vezes acostumado a chamar aí de ninhos vazios, né? Então, esse casal teve os filhos já saíram de casa, alguns, enfim, se separaram, outros enviuvaram, mas diferente do que foi na geração dos nossos pais e avós, em que as famílias moravam juntas ao longo do curso da vida inteiro, o que a gente vem observando de uma maneira muito intensa, muito acelerada no Brasil, é esse movimento dessa formação domiciliar de um ninho vazio, onde você tem as pessoas com mais de 60 anos morando sozinhas. Isso indica, obviamente, também, de uma maneira bem importante, o nível de autonomia e de independência dessas pessoas, não é? A gente está falando de uma população que mora sozinha, portanto, é absolutamente autônoma nos seus processos de escolha e nas decisões financeiras, de consumo, no estilo dessa moradia. Então, estamos falando de uma população que, do ponto de vista econômico, também assume um papel protagonista e não mais apenas como alguém que mora numa casa de outra pessoa que decide tudo por ela, do ponto de vista financeiro e econômico também. Juliana, a gente tem um comentário e uma pergunta aqui.
comentário do Tiago Rafael Plavac. Os velhinhos vão dominar o mundo. Com certeza, Tiago. E a segunda pergunta é do Vinícius Munhoz. O gráfico apresentado de demografia em 2050 no Brasil vai exatamente contra o que a teoria malthusiana propõe. Qual sua opinião sobre isso? É óbvio que qualquer expectativa parte de uma análise histórica, né? Então, a gente está olhando para trás e os órgãos competentes estão fazendo essa expectativa. É possível que isso se inverta, né? Se a gente tiver algum fenômeno que mude brutalmente, por exemplo, a taxa de natalidade, um incentivo do governo à natalidade, ou como aconteceu nos anos 40, uma queda muito grande da taxa de natalidade em função de uma guerra, né? Quando a gente teve a Segunda Guerra Mundial, os maridos estavam na guerra, nós não tivemos crianças por um bom período e depois tivemos o boom de natalidade logo depois da guerra. A Guerra do Paraguai, por exemplo, aconteceu exatamente isso no Paraguai. Pois é, então, enfim, perspectivas demográficas são feitas e estão sendo apresentadas aqui nas fontes competentes, mas é possível que isso se altere de alguma maneira em função de fenômenos que não estão considerados nessa perspectiva. Mas é com ela que a gente deve trabalhar para pensar como é que a gente se organiza socialmente para garantir uma vivência e uma convivência frutífera, plena, com esse fator demográfico acontecendo. Tá bom? Tá bem, ótimo. Bom, então só para a gente fechar também esse segundo aspecto aí, que é o aspecto econômico, do ponto de vista da renda, os idosos não são mais um peso para as famílias. Pelo contrário, eles contribuem com a renda familiar ou muitas vezes chefiam famílias. Então aquela imagem dos idosos como um peso para as famílias e como um peso para a economia, tem também um outro lado para a gente pensar nessa população como protagonista do ponto de vista econômico, como geradora de renda, como geradora de consumo, como empreendedora e, portanto, com um papel muito ativo aí economicamente na sociedade. O terceiro aspecto que nós queremos pensar juntos aqui é o aspecto cultural. E para isso, eu queria convidá-los a pensar na velhice como alguma coisa que vai para além do fenômeno biológico, né? Claro, todos nós temos um processo cronológico, todos nós temos um processo biológico associado a ele, mas quando a gente pensa na velhice, os significados que essa fase da vida tem não são fixos, não são rígidos. Eles mudam de acordo com a cultura, eles mudam de acordo com o período histórico que a gente analisa. Então, o envelhecimento, além de um processo biológico, ele é sim uma construção cultural. E o que a gente vive hoje, nessa fase, nesse momento, né, contemporâneo, é o que alguns estudiosos vão chamar de invenção da terceira idade. Para nós, muitas vezes, está até naturalizado esse termo, de terceira idade, mas esse não é um termo antigo, ele surgiu, ele foi dito pela primeira vez no final dos anos 70, porque nós começamos a ter aí uma parcela grande da população que já não tinham mais obrigação com o mundo do trabalho, já não tinham mais obrigação com a criação dos filhos, mas tinham renda garantida pelos programas de aposentadoria, que naquela época estavam se popularizando no mundo todo, e tinham condições de saúde para vivenciar experiências muito diferentes do que foram as experiências de velhice que seus pais e avós viveram. Então, surge, por conta disso, uma série de possibilidades e uma série de significados para a vivência dessa fase da vida. Tem um paralelo interessante para entendermos a terceira idade como uma categoria cultural, que é pensar na adolescência. A adolescência, como a gente conhece hoje, ela também não existia no século passado. Quer dizer, no passado até existia, né? No século XIX ela não existia, né? Ela surgiu no século XIX. As pessoas sempre tiveram 11, 12, 13, 14, 15 anos. Só que em outros momentos da cultura, a transição da infância para a vida adulta era direta. E a partir de determinadas mudanças no mundo, do próprio estabelecimento dos modelos de escola que a gente conhece hoje, a gente passou a ter uma fase da vida chamada adolescência, que tem algumas possibilidades, alguns significados, e que não estão necessariamente só determinados pela idade das pessoas. A mesma coisa está acontecendo com a velhice. A gente está vivendo e podendo experimentar diferentes momentos de vida, diferentes formas de socializar, diferentes experiências,
ao longo do curso da vida por conta dessa nova categoria ou desses novos significados que começam a se estabelecer aí. Se a gente pensar no curso de vida, né, lá quando a gente mostrou a expectativa de vida em torno de 60 anos, ele era, antes da invenção da terceira idade, um curso de vida mais linear. A gente podia imaginar aí que entre 15, 18 anos a gente dedicaria para a educação, depois aí até os 50 e alguma coisa, uma dedicação para o trabalho e para a família, e que lá perto dos 55, 60 anos a gente teria algum tempo de lazer. O que acontece é que nós ganhamos um bônus, né? A geração que está vivendo hoje ganhou um bônus em torno de 20 anos de expectativa de vida, 15 a 20 anos de expectativa de vida. E o que a gente está fazendo com esse bônus não é diferente do que a gente possa pensar, né, num primeiro momento, colocar esse bônus da longevidade lá no finalzinho da vida e viver mais 20 anos do mesmo jeito que a gente viveria a aposentadoria antigamente. O que está acontecendo com o bônus da longevidade, e é isso que a gente observa, não é? Os estudos aí das áreas de sociologia, de antropologia vão mostrar isso para a gente, é que o curso da vida toda se altera em função do bônus da longevidade. Na prática, o que se observa é que muitas vezes as pessoas aí por volta dos seus 20 anos ganham o primeiro dinheiro no trabalho e decidem fazer uma viagem, uma volta ao mundo, realizar um primeiro sonho, porque sabem que tem uma expectativa de vida ainda muito maior pela frente. Lá por volta dos 40, voltarem para a faculdade, começarem uma nova carreira, por volta dos 60, empreender, montar um negócio próprio, aos 60, aos 70, aos 80, decidir, por exemplo, se dedicar à literatura, escrever um livro. Essas são histórias que estão aí permeando as nossas vidas. Acho que todos nós temos ou conhecemos alguém que fez esse tipo de escolha em função de uma mudança aí nesse curso da vida, não é? Então, a gente sai de uma ideia de um curso de vida linear, onde as etapas da vida e as vivências para cada etapa eram muito pré-determinadas, e a gente passa para um momento onde esses marcadores sociais que são atrelados à idade, ou seja, o que é que você deveria estar fazendo, o que é que se espera de você numa determinada fase da vida, começa a ficar muito mais fluido. É muito mais fácil e mais possível encontrarmos experiências similares em etapas de vida diferentes, não é? Então, é possível que ao longo do curso da vida a gente se depare com experiências muito parecidas entre pessoas que têm idades muito diferentes. Isso faz com que as gerações tenham experiências muito específicas de acordo com a sua faixa etária. Então, nos estudos geracionais, é importante, além de entender a idade das pessoas, a faixa etária, de quando elas nasceram, também entender qual é o histórico, né, de cada um e o que elas trazem na bagagem. Quando a gente olha para os grupos geracionais aí, não dá para a gente imaginar que quem está hoje na geração X, aí, né, as pessoas que hoje têm de 37 a 51 anos, quando chegarem lá na faixa de 71 a 88, elas não vão ter uma experiência de vida parecida com as que hoje estão vivendo essa faixa etária. Isso vai mudando ao longo do tempo, né? Porque justamente esse curso da vida, ou esse filme do curso da vida, ele não tem sempre o mesmo final. As gerações vão construindo novos significados, novas possibilidades e vão envelhecendo de formas individuais. Portanto, é mais importante para nós entendermos o aspecto cultural do envelhecimento a gente conhecer a história de cada grupo etário, né? Em vez de olhar para as gerações como um filme linear, a gente pensar que cada grupo etário, cada grupo de pessoas que nasceu em um determinado período histórico, esses sim compartilham experiências parecidas e, portanto, algumas possibilidades aí um pouco mais similares do que quando a gente compara grupos geracionais muito diferentes. No Brasil, o grupo populacional que mais cresce atualmente, né, que é essa geração que a gente chamou de baby boomers,
por conta principalmente do que aconteceu no período pós-guerra nos Estados Unidos, com essa grande explosão de natalidade, esse é um grupo populacional que cresce muito no mundo inteiro e também no Brasil tem uma expressividade muito grande nesse aumento da longevidade que nós estamos experimentando agora. Então, quando a gente avalia como é que isso se manifestou aí ao longo das décadas, é importante a gente entender que esse é o grupo que viveu a sua juventude lá por volta dos anos 70 e 80 e, portanto, experimentou aquela experiência temporal, né? Depois entraram no mundo do trabalho aí em torno dos 25 a 34 anos na década de 80, que economicamente foi uma década muito específica, muito marcada no Brasil, né? Nós tínhamos um período de recessão muito forte, então é uma geração que viveu esse período recessivo aí no início da sua vida do trabalho. Depois essa mesma geração passou pela estabilização econômica dos anos 90, e, portanto viveu aí uma década já, né, numa idade em torno de 30, 40 anos, em que foi possível fazer algum tipo de planejamento financeiro, foi possível estabilizar de alguma forma a vida do ponto de vista econômico, fazer algum tipo de perspectiva futura. E é exatamente esse o grupo de pessoas, né, são exatamente esses os grupos etários que mais crescem na atualidade. Então, para a gente entender esse grupo, a forma como essas pessoas lidam com a vivência atual, é importante a gente fazer essa perspectiva histórica para considerar quais são os fatores culturais que geraram essa experiência assim como ela é hoje, não é? Essa foi a geração, né, que traz na bagagem a contracultura, né? Essa foi uma geração que revolucionou o significado de ser jovem a seu tempo. E a ideia de revolução parece ser bem familiar para essa geração, não é? Não é à toa que essa geração que protagonizou um movimento revolucionário durante a juventude também está protagonizando um movimento revolucionário agora durante a velhice, não é? A gente vem observando de uma maneira muito intensa a quebra dos paradigmas, dos estereótipos, daquele modelo de envelhecimento mais padronizado, e a gente começa a perceber que existe uma individualização muito maior, que essa é uma geração que está realmente questionando essas premissas e experimentando essa fase da vida de uma maneira diferente em todos os seus aspectos, né? No aspecto do trabalho, no aspecto das relações familiares, no aspecto cultural. Então, a gente, de fato, está vivendo uma revolução que é muito maior do que somente a questão demográfica. Vânia, 73 anos. Tem o corpo todo tatuado e é fã de heavy metal. Vânia, você está velha para isso. Jacira, 64 anos. Voltou a estudar e se reencontrou na gastronomia. Jacira, você tá velha pra isso. Edneide, 53 anos. Casada por 31 anos até se apaixonar por uma mulher. Edneide, você tá velha pra isso. Cláudia, 40 anos. Decidi engravidar pela primeira vez e sem um parceiro. Cláudia, você tá velha pra isso. Priscila, 37 anos. Largou a carreira pelo amor à dança. Priscila, você tá velha pra isso. Mariana, 27 anos. É virgem por opção. Mariana, você tá velha pra isso. Júlia, 11 anos. Brinca de boneca. Júlia, você tá velha pra isso. Cronos acredita que velho, só o preconceito. Aqui, Juliana, que a Ana Fioratti está mandando aplausos para você, a Daniela Silva também está curtindo, são duas pessoas que não fizeram comentários, mas estão curtindo sua aplausos. Muito obrigada por acompanharem a gente. Bom, acho que esse comercial que a gente viu agora ilustra bem, Pedro, essa questão de que
os marcadores sociais que estão atrelados a cada idade estão sendo transformados. Ou seja, o que pode, o que não pode, o que, que é adequado, o que, que não é adequado em cada faixa etária, hoje já não é tão fixo, não é? Nós podemos viver experiências similares em diferentes etapas da vida. Isso leva a gente para o último aspecto que eu acho que é relevante a gente discutir um pouco aqui hoje, compartilhar, que é o aspecto da formação dos estereótipos da velhice. Não é? O que, que é isso? É a gente partir de ideias pré-concebidas daquilo que é adequado ou não adequado, daquilo que é esperado ou não esperado em determinadas fases da vida. Então, quando a gente está falando desses estereótipos, é importante a gente pensar que o curso da vida, no fundo, ele é um longo processo de individuação. À medida que as pessoas envelhecem, elas vão se tornando mais únicas em relação ao estilo de vida, suas necessidades, os seus hábitos. Isso faz com que pareça, de alguma maneira, um contrassenso imaginar que uma pessoa que já viveu 60 ou 70 anos, ela vai ter escolhas, preferências, relações afetivas, um estilo de vida igual ao de uma outra pessoa que também tem 60 ou 70 anos, porque cada uma tem um curso da vida, uma vivência individual. E é importante a gente pensar nisso para se desafiar a minimamente olhar de uma forma um pouco mais profunda para esses estereótipos ou esses comportamentos esperados para cada uma das fases da vida. No fundo, o que a gente está dizendo é que a idade, ela não é praticamente nada. A idade determina muito pouco sobre quem são as pessoas, o que, que elas têm na bagagem, como é que elas fazem as escolhas de vida e como é que elas experimentam as diferentes fases, né? Idade não é nada, né? Não é porque a gente fez 50 anos que de um dia para o outro a gente vai deixar de fazer algumas coisas e começar a fazer outras imediatamente. Esse é um processo que vai acontecendo ao longo da vida e vai acontecendo de uma maneira individual para cada pessoa. Ela não é igual, a idade cronológica determina muito pouco sobre como é que cada indivíduo experimenta o curso da vida. São muitos tons de cinza, né, para usar aí a expressão que ficou famosa pelo livro. A gente pode pensar, por exemplo, nessas duas mulheres que, vamos imaginar que elas foram jovens aí nos anos 70, tinham por volta de 20 anos, e que hoje as duas têm em torno de 70 anos. Né? A gente pode pensar que as duas eventualmente moram em São Paulo, no mesmo bairro, talvez elas sejam até vizinhas, frequentem lugares parecidos, mas se a gente pensar em o que, que cada uma traz na sua bagagem, né? Porque uma foi hippie, a outra não, talvez as vivências individuais determinem estilos de vida totalmente diferentes hoje em dia, apesar de, eventualmente, do ponto de vista sociodemográfico, né, elas morem num bairro parecido, talvez tenham condições de vida economicamente próximas, mas certamente têm experiências de vida muito diferentes, que são, sem dúvida nenhuma, muito determinantes para a maneira como elas experimentam as fases atuais da vida de cada uma delas. E aí eu quero convidá-los para refletir sobre alguns estereótipos que são bastante comuns. A primeira questão é a gente pensar que estereótipo não é necessariamente só negativo, né? Então não é só a gente pensar que todas as pessoas mais velhas são resistentes à tecnologia, por exemplo, que todas as pessoas mais velhas são avessas à mudança ou não aprendem nada novo. Então esses são alguns estereótipos comuns do ponto de vista negativo. Também existem, e são tão nocivos quanto, os estereótipos positivos da velhice. A gente pensar, por exemplo, que todo velhinho vai ser super bondoso. A gente pensar, por exemplo, que todas as pessoas mais velhas vão ser muito sábias. Isso não necessariamente é verdade. A gente precisa lembrar que o curso da vida é um processo individual, que cada um traz nele a sua bagagem, a sua personalidade, as experiências de vida que teve. Então, a gente se questionar um pouco sobre essas premissas que muitas vezes estão tão fortemente, fazem tão parte da nossa vida que muitas vezes a gente não se questiona. E existem efeitos muito nocivos desses estereótipos para o convívio das pessoas e para o convívio entre as gerações. Um dos efeitos
comuns e nocivo de um estereótipo positivo, por exemplo, é a ideia da infantilização no tratamento de uma pessoa mais velha, que infelizmente é bastante comum até em atendimento, né? Muitas vezes numa loja ou num serviço de saúde, por exemplo, a pessoa mais velha vai ser tratada como se fosse criança. E isso destitui a pessoa mais velha do lugar que ela ocupa, como uma pessoa adulta, que tem independência ou algum tipo de dependência fisiológica que seja, mas destitui essa pessoa do lugar que ela ocupa, de pessoa adulta, né? Então a gente precisa pensar realmente que o processo, a vivência, né, ao longo do curso da vida é individual e que, portanto, as premissas que vêm prontas, a gente quer se questionar, a gente não quer necessariamente aceitá-las. Vou falar de uma dessas premissas, que é a ideia de que a inovação só serve para jovens, né? De que os processos de inovação, a invenção de novas ideias e de novos produtos, de novos serviços, está associada exclusivamente com a geração dos milênios, com os jovens e etc. Eu vou mostrar um vídeo de uma inovação feita para o público mais velho, que acho que ajuda a gente a ilustrar um pouco isso. Good morning, sir. Ready to get up? Let me get your feet up. How you doing today? Okay. Good morning. I remember always looking at my dad's arms like when I was like 8, 9, 10 years old. He had arms like Popeye. He was a tugboat captain. And I so admired his physique. And now it's a different story, you know? And that's just the way it is. So my dad had a stroke, and now he can't get around, he can't walk. And he needs me to help him out. And my son Luke and I have been doing it. And I'd do anything for him. I can give you a really good mohawk. You look like a punk rocker. There's a definite role reversal that happens. I have to wake him up in the morning and take care of him and groom him and shave him and shower him. It's actually an honor to do that for your father, because he did it for me when I was a kid. My dad's got the greatest face. His squishy face is just amazing. He's sort of thin skin that I don't want to cut it at all. So I got to be careful with that face. Like, he'll just say, do this, do that. You got to make sure that you shave my neck down. You got to do my lips up. You know, he was really particular about his sideburns. That's where your sideburns start? Good. I'm not going to touch your sideburns. Okay, good. Okay? How am I doing so far, Dad? Okay. You know, it takes me like a half an hour to shave my father, because I have to be so careful. Definitely without reason. Okay, I will. Oh, there we go. Okay, good. I love that face. Hi. I'm one of the lucky ones. A lot of my friends my age do not have their dads, and I still have my dad. He always says to me, he looks up at me after I pour love on him for the whole day, and he says, "I don't know what I did to deserve you." And I say, "Dad, I got you. I got you, Dad." Esse vídeo realmente é espetacular, assim, eu já tinha visto antes, ele é incrível. Eu queria fazer o registro aqui. Ralph Santos falando sensacional. João Carlos Serres, muito bom. José Batista Filho, parabéns pela forma e conteúdo da apresentação. E o Carlos Nilma, importante esse evento, tem o Brasil Prévio para toda a minha família, que é ele e a esposa e dois filhos, está aplaudindo você. Por favor, que bom, muito obrigada. Muito obrigado a todos vocês que estão acompanhando a gente. Eu só queria fazer uma lembrança, por favor, curta a nossa página no Facebook, curta a nossa página também no Twitter, no Instagram, e nós estamos transmitindo também no Facebook e simultaneamente no nosso canal do YouTube. Há vários vídeos lá no nosso canal do YouTube. Se vocês puderem entrar e curtir, serem nossos seguidores, será um prazer para a gente ler vários vídeos com esse sentido e com outros sentidos também. Por favor, Juliana.
Obrigada, Pedro. Bom, eu queria retomar então a questão aqui dos estereótipos. Esse vídeo que nós vimos foi o vídeo de um novo produto criado e apresentado no Festival de Cannes nesse ano. O Festival de Cannes é o maior festival de publicidade do mundo. Então, foi um novo produto criado para atender a essa necessidade específica de como é que você faz a barba de outra pessoa, né? Eles falam que existem mais de 4 mil barbeadores feitos para que você se barbeie no mundo, mas não existia nenhum barbeador feito para você barbear outra pessoa. Então, é uma iniciativa de inovação que percebe, primeiro, que esses dois homens, que os dois têm mais de 60 anos, mas que eles vivem momentos de vida completamente diferentes, então ajuda a gente a se questionar sobre a ideia de pensar na velhice como um processo linear, igual, né? E na verdade não é. E também ajuda a gente a ilustrar como é que as empresas e como é que a sociedade de uma forma geral pode criar soluções para novas demandas que surgem em função dessa revolução da longevidade. Um outro aspecto que eu quero compartilhar com vocês ainda no tema dos estereótipos é a ideia de que as pessoas mais velhas são avessas ao mundo digital, que elas não têm familiaridade com tecnologia e de que elas não querem nem saber de internet. O que nós estamos vendo aqui são informações também brasileiras sobre qual é o percentual de pessoas em cada uma das faixas etárias que acessa a internet, que usa redes sociais digitais, que, portanto, estão conectados aí, fazem compras em lojas virtuais. A gente vê principalmente aí no grupo de 45 a 59 anos, em 5 anos, ou seja, de 2010 para 2015, essa utilização dobrou. Nós saímos de 23% para 47% das pessoas nessa faixa etária usando a internet. E mesmo na faixa de 60 a mais, que ainda tem uma adoção menor, a gente também vê um crescimento exponencial, né? Saímos de 6% lá em 2010 para 20% em 2015. Então, eu achei importante trazer esses dados, óbvio, não em função dos números propriamente, mas que é para a gente possa se questionar quando individualmente pensamos que a internet, as redes sociais digitais, as lojas virtuais, os aplicativos e tudo isso está sendo desenvolvido só para os jovens. Talvez esteja sendo desenvolvido por jovens, mas é importante que esses jovens que estão desenvolvendo a tecnologia se lembrem que os seus usuários também vêm de uma geração que é migrante digital, que não é nativa digital, não nasceu com o seu celular, smartphone ou com o seu tablet na mão, mas que está sim usufruindo da internet, das tecnologias digitais de diversas maneiras, para sociabilizar, então, nas redes sociais digitais, para fazer suas compras, para se informar, estão lendo livros no Kindle, estão olhando o jornal na internet, estão assistindo televisão ao vivo, estão aqui acompanhando o nosso live da Brasil Prev hoje. Então, é importante para os jovens que estão desenvolvendo esses sites, esses aplicativos, lembrarem de que os usuários têm diferentes níveis de familiaridade com o mundo digital, mas que eles estão sim e estão de uma maneira muito engajada aproveitando os diversos benefícios aí que o mundo digital traz para o nosso convívio. Então, já encaminhando aqui para o final, eu acho que o grande desafio que nós temos hoje como sociedade, e especialmente no Brasil, em função da rapidez com que essa mudança, com que essa revolução está acontecendo, é quebrar esses estereótipos, é efetivamente se questionar sobre essas premissas que estão aí pré-estabelecidas, entender que o envelhecimento de hoje é muito diferente do envelhecimento de alguns poucos anos atrás e também lembrar que ele provavelmente é muito diferente do envelhecimento que está por vir, não é? Então, as previsões demográficas, elas estão ao alcance de todos. A gente pode questionar se elas são super fiéis ou não, enfim, mas elas estão ao alcance de todos. As previsões de comportamento, entender como é que essa sociedade vai se estruturar, como é que nós vamos conviver entre as gerações, que é um aspecto tão importante para que a gente possa se beneficiar dessa experiência, não é? Isso tudo são questões que vão depender de cada um de nós, da maneira como é que a gente vai encarar essas mudanças, se a gente vai se prender naquelas premissas, nos paradigmas que já estão aí, ou se a gente vai se permitir quebrar esses estereótipos e ter uma vivência mais rica e, sobretudo, cuidar de um aspecto muito importante que é a experiência intergeracional, é a troca entre as gerações. Queria fazer. Música.
our students have the chance to travel abroad and to interact with native speakers of English. What our students really want is to speak English fluently. And we're always asking ourselves, how can we make it more real, more human? That connects our students with seniors in the USA living in retirement homes. Hello. Hello, hello. Melissa. Hi, Dick. Can you hear me? Yes, I can. Can you hear me? How are you today? I'm good. How are you? It's the first time that I'm talking with someone from another country. I'm very excited to be doing this. I look like I'm only 25, but I'm 88. Do you have sisters and brothers? No, I'm one child. Only one? Oh, you poor fella. I live with my old brother. He has 23 years. Do you know, instead of saying he has 23 years, you could say he is 23 years old. I tried to go to Lollapalooza that we have next week, I think, in Brazil, but my mom didn't let me. You got a good mom. Good morning, dear Julia. Good morning to you. This is your dad? That's me and my wife when we were young. Oh, you were good looking when you were young. And you're still good looking. My first destiny is United States, of course, because I wanted to put better my English. Well, you do very well, I must say. Are you planning someday to go to Brazil? Oh, I would like to. You can stay in my house if you want. If you could just dream and have whatever you want, what do you think you would like to be doing? I see myself in big family, you know, with a beautiful wife. You know? I want to thank you for this change of experience, you know. You are incredible. Obrigado. You are my new granddaughter, and I love you. I love you too. And if you were here, I would give you a big hug. Oh, yeah, let's hug. Oh. Bye. Bye. Queria registrar aqui também um comentário da Renata Aguiar. Essa experiência do curso de inglês é sensacional, verdadeiro exemplo de quebra de paradigmas, sem dúvida, Renata. Uma intervenção entre várias gerações, a distância das gerações era muito grande e havia essa intervenção entre eles, né? Mediada pela tecnologia, né? Sem dúvida, sem dúvida. A Aline Cury, muito legal. A Janete Fontenelle, ótima palestra. O Anderson Dantas, muito bom conteúdo. Travou no vídeo da Gillette, ele travou. Anderson, você pode entrar na nossa página no YouTube, que esse vídeo, essa palestra vai estar lá, você pode assistir novamente. É uma pena que tenha travado no final. Eu precisei pegar um lencinho aqui, porque para me ajudar, mas é fantástico, esse vídeo é fantástico mesmo. Juliana, muito obrigado. Suas considerações finais, por favor. Bom, primeiro, obrigada por esse espaço. A gente vem discutindo já esse tema com a equipe da Brasil Prev, porque é uma empresa que, de fato, está antenada para essa mudança e trazendo essa questão para os seus planejamentos, para o desenvolvimento das soluções que oferta aí para o público. Mas hoje, acho que é uma experiência bastante inédita de poder compartilhar esse estudo e essa
o resultado dessa longa pesquisa que eu venho fazendo aí nos últimos 2 anos com um público maior. A gente não sabe muito bem quem são as pessoas que estão aí do outro lado, mas com certeza eu fiquei muito feliz em saber que o conteúdo foi relevante e ajudou aí, de alguma maneira, a traçar uma nova perspectiva, uma maneira diferente de olhar para o processo de envelhecimento e para a longevidade de uma forma geral. Então, muito obrigada a todo mundo que ficou com a gente por esse período aí de quase uma hora. E obrigada mais uma vez, Pedro, e a toda a equipe da Brasil Prev pelo convite. Nós agradecemos. Mais 2 registros. A Rafaela Balerini, que lindo isso, sem dúvida é lindo mesmo, Rafaela. O Martin Henkel. Juliana, parabéns pelo seu trabalho com o mercado sênior. Marcas, sênior marcas costuma usar a frase, entenda, atenda e conquiste o cliente 60+, antes que seu concorrente o faça. O Martin está comigo nessa jornada, ele também está na área, ajudando aí com um trabalho muito sério. Então, obrigada, Martin, por ter ficado com a gente. Que ótimo. Tem mais. Henrique Seik, sensacional. O Vinícius Munhoz, parabéns pela iniciativa, que tinha feito aquele comentário. Parabéns, Brasil Prev Seguros e Previdência. Muito obrigado, Vinícius. Eu queria dizer que, se vocês tiverem perguntas e mais comentários, eu passarei para a Juliana. Se tiverem perguntas, não tem problema também, posso passar para você. Tá. Vou ter muito prazer em responder. Que ótimo, que ótimo. Muito obrigado mais uma vez, Juliana. Eu queria agradecer a você que nos acompanhou nesse momento, nessa palestra. E queria falar que a Brasil Prev é sempre preocupada com seus clientes e também com seus seguidores e fãs das redes sociais. Procura trazer, e a gente pretende fazer isso frequentemente, assuntos que sejam pertinentes, que sejam de interesse da sociedade. Esse é o nosso maior interesse também. O maior interesse da Brasil Prev é prestar um serviço para a sociedade. Essa é a nossa missão também, prestar um serviço para todos que fazem parte do nosso cotidiano, sendo clientes ou não, ou usuários. A gente agradece muito e até a próxima oportunidade. A primeira fase que vivemos é a sobremesa. Parece estranho, mas é fácil explicar. Quando você pede uma sobremesa, está pensando em você. Você gosta de sorvete, logo, você merece um sorvete. Nessa fase, começamos a tomar conta de nós mesmos. Por isso, nos consideramos o centro de tudo. Misturamos tudo no mesmo prato. Compramos o sapato mais confortável e a cama mais cheia de molas. Pedimos sobremesa porque, afinal, nós merecemos. Mas depois a coisa muda um pouco de figura. Aí, a gente começa a mudar e começa a desinstalar os apps de paquera do celular. É quando o Felizes para Sempre parece ser a coisa de verdade, e não o de conto de fadas. É a fase de aprender a planejar a dois. De pensar nas próximas férias juntos, e de comprar o sofá que combina com a parede da casa. Começamos a olhar para frente um pouquinho mais longe do que o show da sua banda favorita no mês que vem. E esses planos às vezes vêm com um chorinho. Quem passou por essa fase provavelmente já pisou em brinquedo indo ao banheiro de madrugada. Os brinquedos estão em todo lugar. Já os donos deles dormem quando estamos acordados e ficam de olhão aberto quando queremos dormir, só porque amanhã tem reunião cedinho. Ter um filho é o maior aprendizado de todos. Eles são alunos e professores ao mesmo tempo. Uma aula que dura quase 2 décadas. Até que, um dia a gente chega na fase de reencontrar as antigas paixões. E não estamos falando daquela paquera da faculdade. Mas sim quando seus filhos saem de casa e ela volta a ser só sua. É hora de voltar a fotografar, pintar, pescar, viajar, jogar tênis ou futebol de botão. De construir uma mesa na sua própria serralheria ou de escrever o seu livro de poesias. É a fase de colher o que foi planejado lá no começo. Viver é um eterno aprendizado. E não importa em qual fase da vida você se encontra, a Brasil Prev está aqui para compartilhar conhecimento e ajudar você a se planejar. ABC da Previdência.